Você já sentiu queimação e irritação no meio dos seus dedos dos pés? No vídeo de hoje, vamos explicar tudo sobre o pé de atleta de forma simples e prática. Olá pessoal, sou Matheus Martinez, diretor de fisioterapia da Pé Sem Dor. O pé de atleta, também conhecido como frieira, é uma infecção por um fungo, ou seja, uma micose, que geralmente se aloja entre os dedos dos pés e pode se espalhar até as suas unhas. Essa infecção é causada pelo excesso de suor na região. E por que pé de atleta? O nome vem pelo fato de que os atletas acabam suando mais nessa região e, consequentemente, têm mais chances de contrair esse fungo. Mas, Matheus, então só atletas podem contrair esse fungo? Não. Quem trabalha mais sentado ou quem não faz tanta atividade física também pode ter o pé de atleta. Tudo depende da sua produção de suor nessa região dos pés. Ou seja, qualquer pessoa pode contrair o fungo. O contágio provoca sintomas como queimação, irritação, vermelhidão e fissuras na pele. Com o clima quente, o uso de sapatos fechados e meias que não absorvem bem o suor, a frieira pode causar ainda mais problemas e se manifestar de outra maneira. Para tratar essa causa, geralmente é simples. Basta você usar cremes ou sprays antifúngicos indicados por um médico. Em casos mais graves, o uso de antifúngicos pode ser oral, também indicado por um médico. E como se prevenir? É bastante simples. Evite usar suas meias repetidamente e que elas fiquem muito úmidas. É importante limpar e secar o espaço entre os dedos para não molhá-los. E evitar que fique muito úmido durante muito tempo. O uso de calçados adequados também é indicado. Evite calçados apertados e use calçados mais abertos com bastante frequência. Inclusive, nós aqui da Pé Sem Dor temos calçados sob medida. Que são excelentes para você que tem esse problema. Ele é feito sob medida para o seu pé e dá o espaço ideal para os seus dedos. E além disso, tem um tecido respirável que ajuda a controlar a umidade e também o calor dentro do seu calçado. Se você está com sintomas de pé de atleta, não se preocupe, é tratável. Procure um médico para entender com ele qual será o melhor tratamento para eliminar de vez essa micose entre os seus dedos. E se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo e também de se inscrever no canal. Para mais dicas de saúde e bem-estar, é só contar com a gente. Obrigado e até a próxima.